Thank you.
Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
Deus seja louvado. Hoje, esse
segundo domingo de janeiro, dia 8 de janeiro de 2012. Depois de muito tempo, o Senhor tem preparado os companheiros da cidade de Araçatuba para estarem nos visitando. Ontem à noite, congregamos no Pavão Bonito. O Senhor nos preparou um culto maravilhoso. Após o santo culto, junto dos companheiros de Araçatuba, estava junto a nós nosso caro amigo, irmão Júnior, junto sua querida família da cidade de São Caetano. Também nossos velhos amigos do bairro da Enxovia estiveram junto a nós, nos prestigiando, repartindo nossas alegrias, tocando junto e recordando as muitas viagens que Deus preparou de estarmos juntos. Neste momento, Deus preparou para louvarmos a Ele com alguns hinos. Ficará de recordação dentro dos nossos corações. Aquele que Deus permitir de ouvir estes hinos, ouça na comunhão. Deixe a alegria invadir teu peito. Quando os hinos são tocados e sabemos que o Senhor está presente, aí sim saem as obras e os grandes milagres, através do som dos instrumentos tocado na comunhão. Por mais esse encontro, te agradecemos, Senhor, pela nossa liberdade de tocar, pela nossa amizade, pela nossa união, por nossa saúde física e também espiritual. Guarda nós, Senhor, para que enquanto vivermos nesta terra, possamos ter vida espiritual diante de Ti, meu Pai. Toda honra, todo poder e toda glória seja dada somente a Ti, Senhor. Agradecemos a Deus por tudo, Deus seja sempre louvado. Nesta tarde o Senhor tem preparado no acordeão nosso irmão Danilo, no trombone nosso irmão Betinho, no sax nosso irmão Edinon e no baixo tuba nosso irmão Marcel e no clarinete nosso irmão Heiler. Damos graças a Deus por tudo, por mais essa oportunidade, e o nome do Senhor seja sempre louvado. Amém. Thank you.
Thank you.